Bom dia, amados ouvintes, que saudade de vocês. Um sábado maravilhoso, às sete e seis. atrasados uns minutinhos, desculpa. Cheguei cedo, mas eu estava aqui no, na TV Galáctica, dando uma arrumada nas coisas, dando uma ajeitada aqui, uma ajeitada ali. Mas, com a benção de Deus, tudo vai colocado, sendo colocado no seu devido lugar. Iniciando esse programa maravilhoso com o tema hoje. <laughs> isso, isso mesmo, gente. Com um tema maravilhoso, com a energia maravilhosa, com a força maravilhosa de todos que estão. Sabe que hoje de manhã eu amanheci com umas mensagens do Sanat Kumara é um amigo nosso, né? E ele colocou assim para mim, né? Continu... Continu... continuemos na batalha da vitória da luz. Aí eu coloquei esse tema maravilhoso hoje. A vitória da luz. Porque somos unidos, somos mais fortes. Iniciando esse dia com uma oração que eu gosto muito, e umas grandes passagens na minha vida, uns dias que foi triste, foi feliz, mas essa oração sempre esteve comigo. Deus nosso Pai. Que tem todos poder e bondade. Dai a força àquele que passa pela aprovação. Dai a luz àquele que procura a verdade. Poder no cor... dando Dai a aprovação. Olha, nossa, até gaguejei. Até vou começar de novo, porque, gente, é muita emoção para mim essa oração. Porque é uma oração que eu fiz. É... Quando eu perdi minha mãe. É uma oração que eu fiz quando eu tive felicidades também, a felicidade de estar agora bem casado com a minha mulher, de ter meus filhos, de ter minha casa, de ter meus animais. Então sempre eu uso essa oração até nos meus atendimentos, porque é uma oração que mexe comigo. Deus nosso Pai, que tem todo o poder e bondade, dá a força àquele que passa pela provação, dá a luz àquele que procura a verdade. Poder no coração dos homens, a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dá ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade e a criança o guia. E a é o Pai. Senhor, que vossa bondade se estenda sobre tudo o que criaste. Piedade, Senhor, para aquele que vós não conhece, esperança para aqueles que sofrem. Que vossa bondade permita aos espíritos consoladores derrame por toda a parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Deixe-os beber na fonte desta bondade fecunda e finita. E todas as lágrimas secarão, todas as dores se acalmarão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós como um grito de reconhecimento e de dor. Como Moisés sobe a montanha, nós, vós, com os braços abertos, ó bondade, ó beleza, ó perfeição, e queremos de algum modo alcançar a vossa misericórdia, Deus, dai-nos a força de ajudar o progresso a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão, dai-nos a simplicidade que fará de nossas almas o espelho aonde se refletirá. A vossa Santíssima Imagem, assim é e assim será. E assim será com a energia de vocês todos que estão aqui comigo, Janice, Terezinha, Valéria, é, Sânia Araújo. Vamos lá. eu tô no, Hoje eu estou no estúdio da TV Galáctica, hoje eu não estou em casa. Zelândia, Rosemeire. Então, todos vocês, eu quero pedir para vocês compartilhar, né? e com a vitória da luz, vamos também hoje com uma oração de cura do que és o médico divino. Por isso, Senhor, de um modo especial, quero pedir a cura de todo tipo de doença que estão aí com vocês. Então, eu vou pedir, pra, vou dar um tempinho para vocês, esse é só o início, tá? Daqui a pouco eu volto para ela. Vai ter o exorcismo do Arcanjo Miguel também para vocês. Então, vamos compartilhar, vamos unir as nossas forças, vamos unir a nossa energia para estarmos com a energia de Deus, com a energia, não importa a sua religião, não importa a sua etnia, nós temos que ser unidos. Temos que ser alegres, temos que ser fortes, temos que persistir para nós cada vez estarmos na alegria de Deus. Porque Deus, ele nunca se afasta de você. É você que se afasta de Deus e às vezes esquece que é só pensar nele, é só acreditar nele. Acreditar que Deus ele está presente na sua vida como esse sol maravilhoso, como essa luz que está aqui, como Arcanjo Miguel está aqui do meu lado, como os Acturianos estão do seu lado, como os ciganos estão do seu lado, como a energia da luz estão com vocês, como a energia da força de todos os orixás, com a força. De todos os santos, com a força de todos os arcanjos, fraternidade branca, os mestres seccionados, de todos os comandantes, que estão agora unidos. E vamos dar com a oração que eu falei para vocês de cura e vocês compartilham, coloquem, pense naquela pessoa que está precisando agora de uma oração de cura e aceite. Pois eu vou fazer do fundo do meu coração para vocês. Pois eu faço cada programa que está se iniciando, se iniciou a partir de segunda-feira, agora, esse mês de março, mês do meu aniversário também. Vou fazer 52 anos, dia 31 de março. Com muita alegria e repartindo com vocês o meu aniversário, iniciando esses programas toda segunda-feira, toda. Os dias de segunda a segunda às sete da manhã. Vamos lá para a oração de cura. Deus, Tu que é meu médico divino, por isso, Senhor, de um modo especial, quero pedir a cura de todos os tipos de doenças, doenças de pensamentos, daquelas que me dói, daquelas que eu sinto, daquelas que eu quero ajudar as pessoas. Daquelas que profundamente me dói de ver, pedindo a cura material, a cura espiritual, a cura de minha mente, a cura física, a cura diretamente pela oração poderosa do Teu Espírito Santo, através dos médicos da Terra, através dos remédios. Através dos médicos espirituais, através da energia de Deus, através da energia do Mestre Jesus, do Mestre Larion, através de Nossa Senhora Aparecida, através de Santa Sara, através dos acturianos, através dos preidianos, através dos antarianos, através dos preto-velhos. Através de cada energia dos ciganos, energia dos xamãs, as energias de Deus, que entra dentro da casa de vocês, pedindo a San Germã, que transmute a energia de muita luz a cada um de vocês, com uma oração de muita força e de muita paz porque a oração tem que vir de dentro do seu coração e essa oração ela tem que ser falada ela tem que ser pedida quero que os meus filhos eles tenham bons amigos eu quero que os meus filhos sejam bons professores eu quero que os meus filhos tenham bom emprego eu quero que os meus filhos sejam bons pais eu quero que os meus filhos sejam bons filhos eu quero que o meu marido, Seja maravilhoso. Eu quero que Deus, nessa hora, dê a cura àquela pessoa que sente dor nas costas, dê a cura àquela pessoa que não consegue levantar da sua cama, pois não tem força, dê a cura àquela pessoa que ela não consegue enxergar, pois ela está com uma venda nos olhos e não consegue enxergar a luz de Deus que está mostrando o caminho certo e normalmente a pessoa prefere o caminho mais fácil, que é o caminho da escuridão, aonde ela vai sofrer nesse momento, aonde ela vai sentir que na verdade somos todos unidos com a força de Deus, com a força do divino Espírito Santo, e pedindo nesse momento a arcanjo Miguel também um exorcismo, porque precisamos fazer um exorcismo também para nos curar no fisicamente, no espiritual e a todos os lugares que estamos. Em nome e pelo poder da presença de Deus, eu sou em nossos corações. Em nome de Arcanjo Miguel, com sua autoridade de príncipe dos arcanjos, eu sou comandado. Que a chama azul desça, desça, desça sobre todos vocês que estão assistindo agora o programa Wagner Dorim e a TV Galática. Carbonize completamente toda a energia negativa e destrutiva que te assedia. Eu sou o poder do Príncipe dos Arcanjos. Ó oh, Arcanjo Miguel, dissolvendo, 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 pela força do fogo azul do Pai Todo-Poderoso, toda a energia destrutiva. Linha de força negativa, toda a obsessão, tudo que é menor que a perfeição, tendo te impedir, vocês que estão assistindo a TV Galática, que estão assistindo o programa do, do Wagner Dorim, a seguir seu rumo, livre de assédios, vibrações e seres que não são da luz. Pelo poder solar da fusão da chama de Arcanjo Miguel, Elohim, Austréia, eu sou comandado. Ó seres que não servem à luz, afastai-vos do meu Cristo, de todos os telespectadores, de todos os ouvintes, para que eles possam viver dentro da lei do seu verdadeiro ser. Repetir três vezes, tá? Afastai-vos do meu Cristo, afastai-vos do meu Cristo, afastai-vos do meu Cristo, para que eles possam viver dentro da lei do seu verdadeiro ser. Ó seres que não servem à luz, afastai-vos do meu Cristo, afastai-vos do meu Cristo, afastai, do meu Cristo, afastai do meu Cristo, para que eles possam viver dentro da, da lei do seu verdadeiro ser. Em nome de Arcanjo Miguel, eu sou gravado em todos os peitos de vocês que estão assistindo a cruz da chama infinita, pelo amor e a proteção de Arcanjo Miguel. E aonde quer que vocês estejam, não importa o país, não importa o lugar, cada um repita o seu nome nesse momento. Que esta cruz estará brilhando como o sol, afastando de qualquer ser, vibrações, condições ou coisas que desejam se apoderar dos seus corpos, de sua energia, de sua consciência. A partir de agora, repita o seu nome. Você é portador da cruz, da cruz da Chama Azul de Arcanjo Miguel. Essa cruz será vista por qualquer ser. Quanto aqueles que te assediavam, repita seu nome, pelo poder de Arcanjo Miguel, Elohim, Austréia, comandando que os anjos da Chama Azul os devem levem, levem, levem agora de volta aos planos astral. Para que finalmente sejam encaminhados aos templos da compaixão, da amada Kuan Yin, da amada Kuan Yin, da amada Kuan Yin, E que, através do amor libertador e da misericórdia do sétimo raio, sejam dissolvidas as energias cristalizadoras que os impediam de enxergar a verdade. E isso os faça entender que também são filhos e que também são parte de Deus. E Deus é amor encaminhando nesse momento um dois três quatro cinco seis sete Pai Nosso que estais no céu santificado seja o vosso nome venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu o pão nosso de cada dia Senhor dai-nos hoje Preparai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei, Senhor, cairmos em tentação, mas livrai do mal, porque tu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Está feito como Deus eu sou e como Deus vocês são, poderosos e sagrado, no nome de Deus e no nome do Divino Espírito Santo. Amém. gente. É uma energia maravilhosa, é uma energia de muita paz. Banho para hoje, gente. Banho para iniciar o sábado. Hoje é dia de Oxum. Hoje é dia de Oxum, para quem não conhece, mamãe Oxum. Era na linha da Umbanda, era mamãe Oxum. Na linha da Igreja Católica é Nossa Senhora Aparecida, né? Uma energia maravilhosa, uma energia que eu respeito minha mãe uma coisa bem simples para vocês tomar um banho hoje. Seriam três botões de rosas amarelas. Você vai tirando cada pétala, vai pedindo pedindo a mamãe Oxum para abençoar a vida de vocês. Vocês vão pedindo tudo aquilo que você necessita. Vocês vão ferver em dois litros d'água. vão colocar dois pauzinhos de canela em pau, em pau quando ferver, vocês vão colocar aquele perfume que vocês mais gostam. Por quê? Para ficar, vocês ficarem com aquele cheiro, com aquela energia. Além do cheiro das pétalas da rosa, que vocês vão tomar seu banho normal. E depois do pescoço para baixo, vocês vão tomar o banho de rosas amarelas. Que vocês ficam com o cheiro que vocês gostam. Junto com o cheiro das rosas. Isso vai dar uma energia positiva para vocês. Mas vamos lá, para você que hoje fala assim: eu tenho que sair também com a energia da luz, porque eu preciso de muita paz, de muito equilíbrio. Então eu falo para vocês: tomar um banho uma rosa vermelha, uma rosa amarela, uma rosa branca, colocar as três rosas dentro de dois litros d'água e tomar um banho do pescoço para baixo. Agora você fala, Dorim. Esse amarelo atrás de você me lembra um lírio. Então vamos pegar um lírio, né, pessoal? Vamos pegar um lírio bem bonito. Vamos colocar dentro de dois litros d'água. Vamos ferver aquele lírio. E aquele lírio, gente, o um segredinho gostoso. Coloca ali uma colherzinha de mel, uma colherzinha de café de mel. Vamos colocar ali o amor, a energia daquilo que vocês necessitam dentro dessa desse banho e tomar o banho sempre do pescoço para baixo, nunca esquecendo quando vocês estão fazendo o banho de vocês estar em oração, escutando uma meditação, atrás aquela meditação que vocês gostam. E automaticamente hoje vamos pedir também a energia da carta do sol, porque esse ano é o ano do sol, esse ano é o ano 4, né? E 4 é sol. Vamos pedir a, a carta, que é a carta do número 1 um, do cavaleiro. A carta do cavaleiro que vai deixar você guerreira, você guerreiro, você vitorioso. Vamos pedir a carta das alianças, das parcerias, das uniões. E agora vamos mais uma oração. Agora você que está sentindo que a força da luz está entrando na sua casa. Oração das sete portas, gente. Vamos lá juntos. Quando eu bater nas sete portas, todas elas se abrirão. Porta da saúde, aonde Jesus passou a muito curou. Porta da Paz, aonde São Miguel Arcanjo rezou. Porta da Prosperidade, aonde os ciganos passaram. Porta da Caridade, aonde sete mil virgens ajoelharam. Portas da Humildade, aonde sete mil candelabros brilharam. Porta da Coragem, aonde sete mil leões rugiram. Porta do Amor, aonde todo o coração se encontra. E assim, sete mil inimigos cairão, sete mil lanças se quebrarão, sete mil feitiços se desmancharão, e à minha volta, sete mil anjos cairão em louvores a Deus e a Santa Sara pela nossa vitória. Que assim seja, e assim será, e assim é. E você vai automaticamente. Rezar uma oração de Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça. Senhor é convosco, bendita é sua voz entre as mulheres, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de vossa morte. Amém. Se você sente que tem magia, feitiçaria, alguma coisa, energia negativa, eu vou falar um decreto aqui que eu gosto muito, que foi passado no curso da Mesa dos Acturianos, Para mim, eu gostei muito e eu quero compartilhar com vocês. Peço, nesse momento, você imagina todas as coisas negativas que está acontecendo com vocês, vocês imaginam São Jorge Guerreiro ou nesse momento ali, ó, tem até uma capa aqui, ó, o São Jorge matando o dragão, matando a energia negativa com a sua lança, Arcanjo Miguel com sua espada também. Peço para que seja dissolvido, desintegrado, desativado, desmaterializado integralmente todo tipo de forma e origem de trabalhos de magia, bruxaria, laços negros, amarrações espirituais, trabalhos de voodoo, trabalhos de quaisquer segmentos espirituais que não vibrem na luz. Peço para que se houverem algum tipo de chips, antenas, implantes, peço para que sejam dissolvidos em todos os níveis. Que todos esses trabalhos conhecidos ou desconhecidos, ocultos ou culto dos ocultos, conscientes ou inconscientes, disfarçados ou fugitivos, trabalhos desta vida e de todas as existências do passado em todos os níveis de vida, paralelas ou simultâneas. Peço que também sejam cortados todos os elos, vínculos e conexões com esse trabalho, que sua origem, com os responsáveis por esse trabalho, que sejam agora no amor e na luz, está feito, está feito, está feito, assim é, assim é, assim é. Peço que tudo isso que foi. Falado agora, peço que seja colocado na chama violeta, que sejam nesse momento queimados com a chama violeta, com a força de Saint Germain, com a força da fogueira de todos os ciganos, com a força e a energia de Deus, Pai Todo-Poderoso. Peço que nesse momento vocês, que estão aqui junto comigo, que vamos... É muito importante, pessoal, vocês que estão vendo aranha dentro de casa, vocês que estão sentindo energia negativa, escute essa live qualquer hora. escute esse programa a qualquer hora. Ele vai estar no programa, vai estar no YouTube do Wagner Dorim, vai estar no YouTube do TV Galáctica, vai estar no Instagram do Wagner Dorim. Gente, olha, veja bem. Vocês que querem benzimento para segunda-feira, vocês têm que deixar o nome e marcar pessoas lá no Instagram do Wagner Dorim. Tá? Vocês vão lá, pedem, é, deixam seu nome, por favor, lá no, no Wagner Dorim com W, terapeuta Dorim com M, tá? no final. Terapeuta, vocês vão achar o Instagram do Wagner Dorim. Deixe seus nomes, dá para segunda-feira, que é o dia de benzimento, tá? É o dia de oração. E vamos fazer mais uma oração junto com, com esse decreto que foi quebra de magia negra, feitiçarias, implantes e chips negativos. Salve a rainha, mãe de misericórdia, vida, vida e doçura. Esperança nossa, salve! A vós brandamos e degredamos, filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois advogada de nossos, esses, vossos olhos de misericórdia. E nós, volvei depois deste destero, mostrai-nos Jesus, Benedito, fruto de vosso ventre. E que mente e piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, salve Maria de Deus, para que sejamos dignos da promessa de Cristo. Amém. Muita luz a todos vocês, muita paz, gente. Eu vou fazer um, um programa também para vocês, falando sobre os insetos, sobre. que nem a, o Pablo, agora o Henrique, está falando, muitas formigas do nada, é um sinal negativo. As formigas mostram que você tem que trabalhar bastante, porque elas são muito trabalhadoras. Depende, a formiga mostra também mudanças na sua vida, porque ela vive mudando de um lado para o outro, né? Então, tem. Muitas coisas acontecendo aí. Eu vou ter o tema também dos insetos aí para estar passando para vocês. eu vou encerrando esse programa de sábado hoje, agradecendo a todos vocês e vocês que vejam que as pessoas estão precisando de luz, estão precisando de cura, estão precisando de quebra de, de magias, estão precisando de retirada de chips também, retirada de toda a energia negativa. Aqueles que Querem seguir a luz, unidos somos mais fortes. Eu vou encerrar o programa com uma oração que eu amo, que é uma oração realmente de encerramento. Eu andarei vestido e armado com as armas de São Jorge, para que meus inimigos, tendo pé, não me alcance, tendo mãos, não me peguem, tendo olhos, não me vejam, e nem em pensamento, eles possam me fazer o mal. Armas de fogo o meu corpo não alcançarão, facas e lanças se quebrarão sem o meu corpo tocar, cordas e correntes se arrebentem sem o meu corpo amarrar. Jesus Cristo me proteja e me defenda com o poder de sua santa e divina graça. Virgem de Nazaré, me cubra com seu manto sagrado e divino, protegendo-me de em todas as minhas dores, aflições, Deus, com sua divina misericórdia e grande poder, seja meu defensor contra a maldade e as perseguições de meus inimigos. Glorioso São Jorge, em nome de Deus, estenda-me o seu escudo e a sua poderosa arma, defendendo-me com a sua força e com a sua grandeza. Que debaixo das pastas de seu fiel ginete, meus inimigos fiquem humildes, submissos a vós. Assim seja com o poder de Deus, de Jesus e da falange do Divino Espírito Santo, São Jorge, rogai por nós. Amém. Que Deus abençoe cada um de vocês nesse final de semana, nesse sábado que está iniciando, com muita paz, com muito amor. Muita energia, agradecendo a vocês. Eu agradeço vocês que compartilhar. E não esqueçam segunda-feira, dia de benzimento coletivo. Deixar o nome lá no Instagram do Wagner Dorim, terapeuta, Wagner com W, Dorim com M, Terapeuta, deixar o nome lá no, no Instagram. Tá bom? Beijo no coração, bom final de semana. E que Deus ilumine a cada um de vocês. Tchau, pessoal. Karen, tô chegando aí para tomar café.